Gente, mais uma dica com relação aos convites. Eu fiz a arte em casa, né? É pelo meu computador. E que foi justamente essa daqui. E fui pesquisar uma gráfica aqui. Eles iam fazer no papel brilhante, douradinho, prateado e tal. Só que seria só essa parte aqui, tá vendo? E era R$ 1. Sairia R$ 1 por convite, porque seria uma folha sulfite com quatro convites. Então, sem convites, me sairia R$ 100 e eu ainda teria que comprar os envelopes. Então, uma dica para vocês, que às vezes a gente quer baratear e sai mais caro. Eu ia também fazer em papel vegetal, cheguei a comprar papel vegetal e tudo, mas infelizmente o meu tempo não foi possível, né? Eu cheguei a cortar e tudo. Mas eu vi, ia sair muito mais caro. Eu consigo fazer em papel vegetal no máximo 10 convites por dia. Então, 100 convites eu levaria 10 dias para fazer. É muito tempo fazendo convite. Então, eu acabei desistindo e optei por esse aqui. Esse aqui eu comprei no Mercado Livre. Olha, você viu. A arte foi eu que fiz, mas ficou legal, né? Aí mandei para eles me mandaram. Eu achei super legal isso aqui, ó. Tá vendo? Eu paguei R$ 120 em 100 convites. Além disso, aí você ganha os convites de presentes, né? Que no caso a gente optou para fazer aqui, ó. É, quem quiser dar cota de presente, cota de viagem, né? O nosso não foi aquela de listinha de pra. No nosso caso, não foi aquela lista de, ai, presente não, porque a gente já tem tudo, né? 25 anos, a gente preferiu a viagem. Por isso que eu fiz isso aqui. Aí, então, eu ganhei 100 desses, né? Seria o brinde. E eu pedi para ela 300 desses individuais, porque é buffet, né? É, e você ganha também a lista com o nome dos convidados. E essas etiquetinhas aqui, que é o selinho prateado. Os envelopes, não. Os envelopes, não ganhei, mas eu já tinha. Quem quiser, pode simplesmente colocar aqui e entregar. Mas como vai esses convitinhos individuais e o outro, pra mim não. É, ia ficar solto, e acabar caindo, tá? Ficou simples, mas ficou bonito. É. Olha só, ficou simples, mas ficou bonito. A única coisa que faltou foi ela me mandar o nome dos convidados. Porque aí eu colocaria aqui. E mas também não foi culpa da moça, né, do Mercado Livre que eu comprei, porque nós tínhamos decidido fazer no buffet primeiro. Já tava tudo certo. E a pessoa, que inclusive é nossa amiga, falou que podia fazer no restaurante dele, que é mais bonito, em frente ao mar e tudo. No final, quis cobrar o dobro. Aí que aconteceu? Houve um atraso no convite, porque eu pedi para ela parar a produção e refazer para o buffet. Por isso que teve este problema, e eu acredito que ela deve ter esquecido, mas não tem problema nenhum. A gente coloca, não vai ficar tão bonito quanto se fosse de papel. E por que que eu não faço no meu computador? Porque eu estou sem tempo, os convites chegaram atrasados. Hoje já é dia 7, a festa é dia 24, então eu preciso entregá-los todos amanhã. E aí, para eu fazer isso aqui, fora outras coisas que eu tenho que fazer e tal, não vai dar, né? Mas quem quiser pode fazer e ia colocar aqui. Outro problema também é que eu estou sem tinta na impressora. A tinta da minha impressora é muito cara, então não vai compensar. A colorida é 108 e a outra é 100 reais. E uma só funciona. E elas. Então não compensa agora, neste exato momento, pagar R$ 100 só pra pôr a tinta, pra pôr o nome aqui, né? Então seria mais gastos, com tantos gastos que a gente tem, que festa sempre gasta. Então, gente, ideia pra convite. Se vocês quiserem fazer algo mais barato, com. Eu achei isso aqui super legalzinho. Não saiu caro, R$ 120. Veio 300 desse, 100 desse e 100 convite. R$ 120 e o frete é grátis, tá? No meu caso, eu tive que pagar o Sedex por causa deste atraso, como eu falei, mas não foi culpa da moça que me mandou no Mercado Livre.
A culpa foi simplesmente, né, da pessoa com que a gente fez um trato e ela acabou desistindo, então eu tive que voltar para o buffet. Sorte a minha que o buffet ainda estava disponível na data que eu queria. Certo? Então fica aí a dica, quem quiser fazer convite, eles fazem convite de tudo, ó, de aniversário, casamento, 15 anos, esse aqui é grande. Ela me mandou dentro da caixa. Tá vendo? Tem vários modelinhos lá. É um papel cartão, um papel durinho. Então lá na no Mercado Livre. Ah, é quando é bom a gente tem que falar, já falei. Então, olha só. É claro que tá amassadinho porque ela usou só pra arrumar aqui dentro, pra mandou dentro da minha caixa. Então tem vários modelos lá, eu acho que vale a pena quem quiser baratear custos. E não tem muito trabalho. Agora, quem quiser fazer em casa também. Pode. Nada contra. Mas o meu tempo não me permite. Então, certo? Gente, essa é a minha dica de convites. Um grande beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.